Olá, eu sou Flávia Martins e nesse vídeo trago uma ideia com araldite massa para fazer uma garrafa que dá para utilizar na horizontal e na vertical. Primeiro misturei as duas massinhas com a cola instantânea da Tech Bond, colo na garrafa porque ali vai ser os pezinhos que vai deixar a garrafa bem firme, né? E aí a lata de sardinha eu coloquei na parte superior. Posso fazer a pintura com a tinta spray da Tech Bond em duas cores e esse é o resultado final. Tá? A outra garrafa estava secando, então eu aproveitei essa garrafa aí que já estava pronta para demonstrar. Um forte abraço. Tchau, tchau.